Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vocês sabiam que além dos adultos, as crianças também podem apresentar bruxismo? Saibam as causas e como tratar aqui comigo. Vem que eu te explico. O bruxismo é o ato involuntário de ranger os dentes ou pressionar a mandíbula de forma excessiva e frequente. Esse ato causa pressão e desgaste nos dentes, tensão na região das articulações temporomandibulares e pode causar até dor de cabeça. O mais comum é que o bruxismo aconteça durante o sono, no período noturno. Essa disfunção pode ter várias causas, como desalinhamento dos dentes, estresse, ansiedade, fatores genéticos, mas também pode vir relacionada à respiração oral. Crianças que têm adenoide, que têm rinite, podem também apresentar bruxismo. A placa dentária é uma das alternativas para cuidar do bruxismo, mas é sempre importante ir atrás das causas e cuidar delas para evitar que ele aconteça. Se o seu filho apresenta algum desses sintomas, fica o alerta, não deixe de consultar um otorrinolaringologista ou um ortopedista de maxilares, um dentista especialista nisso, para resolver o problema. Quanto mais cedo for feito o diagnóstico, maior a chance de resolver o problema e evitar as complicações, não é mesmo? Tem alguma dúvida? Deixe nos comentários. Gostou do vídeo? Não deixe de curtir e compartilhar. Um forte abraço e tchau, tchau!